comi tudo, não comi? Desculpa, Maria. Pegar um suco ali, viu? É sono, gente, é sono. Aí eu perguntar no fogo. Amanhã. O meu neto não vai trabalhar, gente. Eu disse, mas não é sexta-feira, não amanhã. Eu prefiro trabalhar para poder render mais minha grana. Né? Graças a Deus, eu tenho orgulho dos meus netos. Agradeço a Deus por eu ter criado ele, não me arrependi, não me arrependo. Desde quando nasceu. Aí você deu a vontade, já que nós sabemos tudo que nós deu para criar isso. Sustentar. E foi Deus, e eu e ele. Aí só foi pra fazer, né? Sumiu. Faz tudo, tudo. O pai não deu nem uma borracha, que é mais barato que o resto. Eu. Pode até não agradecer, né, mais. Me acompanhou eu criando ele, sabe? E as coisas não eram fáceis, não. Hoje em dia que tá fácil. Nem me escolhe até o que comer hoje em dia, mas antigamente não.
É, gente, eu desconto. Tirei mesmo. Vou descansar, vou tomar um banho, vou dormir. Eu não vou descansar muito não, que eu tô. Ai, gente, querendo ou não, tem que descansar. E muito. Agora me lembrei, tem um coco ali relado ali, ó. Vamos fazer uma queca. Ô, Jesus, tá até esquecida. Então vai dar tempo de descansar mais, né? Gostoso, gente. Saboreando. Tá uma delícia. É bom que meu quente gosta, viu? Dá vontade. Gente, eu vou negociar aí porque eu vou cuidar e aprontar o peixe. Quieta, ó. Eu vou cozinhar, gente, o bacalhau separado, mas vou botar junto. Que tá ali desde cedo de molho. Tá bom. Sabe por que, gente? Eu adiantei. Eu adiantei aí porque eu gosto de. Ainda coisa de noite, tá com pó. Eu adiantei porque eu gosto de botar ele pra ferver, pra depois eu jogar o leite do coco dentro aí, ó. Então eu vou botar só o limão, pimentinha aí, ó. Não quer mais não, mas ele tá cheio, lotada. Lotada.